un Fanta cu o cută sincer, un Michelin fumător. Ce să vreau mai facem? Deci nu mă gândi, a te hori dinerul la tine. Mă patru. Finga, finga, plus. Cum o gusta? Mă patru. Ora să fim dimis. Dinier la tine. Não, é que ó, depois um gajo tem que vir para a gente de firma, não entende? Para poder dar o dinheiro. Eu não sei como é que paga o voto. Está à vontade, não paga. Bom patrão, 2 meses já vou pagar. Esse não faz 3. Tem a voz em área. Eu não falei que não vim fazer. Assim, eu falei que eu não vim fazer mais outro. Eu sei ali. Folha. Anda, eu tenho folha, eu vou escrever nele. Toma ali, bom. Que eu penso como qualquer folha que a gente está escrevendo ela, que está paga, eu tenho que vai ligado com a firma para fazer folha, para ir entrar nas finanças. Você vê que é que finança? Você vê que é finança? Finança que não vem a utilizar, para eu começar a passar em cheque para pagar. Não dá o dinheiro, rapaz. Você trabalha bem. O que é que tem de finança? Não tem outra coisa com finança. E como é que tem que? Bukan salah mbak orang ini sekarang pun ada. 2 minit bukan dah ngeh, maaf pun dah fasih 3 minit bukan dah. Eh, sekusa di sini kalim pupus. Antai susu. Eh, sekusa kalim. Masin fasih enya sukli na moral na sin toki sabi na nyakat. Masin limbil gel. Si kamaru. Ina takka. Masin of takka ngutra mikel. Si kabrumeyu. Ina brahu. Si kabrahu. Ina amarelo. A mim que? Pai, já te vai ir na rivalia hoje. Não estou de jogo, estou de jogo de televisão. Agora vou acabar de jogo de televisão. Vou na bimbi, vou cumprir, vou pôr na sala. Vou na sala, vou fazer como é duro dinheiro rigente. Principalmente quando há muito serviço, torna-se um bocado complicado tentar dar o troco em euros, fazer a conversão, etc. Já, tomaram. Falando de gás, gás tem, e tem ainda, cara. E tem. Eu te sinto um cuidado lá, um pão lá, um sandecinho, pão comer, pão polícia aqui, ó. Resto desse minha criada, espera, não sei o que se quer sim por entrar no problema que é ele. E não está no pôr esse dinheiro? Vou abrir uma cabeça, não sei o que está para lá. Não sei, vou. Preocupa, está a montar. Não sei, ainda vou. Então ficou a minha cara. Tu, vou. Vou. A mim me sonha com migarante. Para quê? Me sonha. Cusa que faz nem que cada sempre. Cala, cusa. Mas sim, que dão para comer lá, vai quê? E gasta nada. Mas sim, que dão, que gasta certo? Não. A mim leva quê? A mim leva quê? Mas nada. A mim mulher vai julgar, depois vai ir a casa da filhinha. E falando com ele, tu ensina a morar, e gasta não é quê? A mim me ensina a dinheiro, cadê dinheiro? Como é que leva com Mensinho? Como é que leva Mensinho? É. A mim leva assim, não vai ser, mas nem que ele fala para levar quê? Mas, assim que Mensinho está levando quê? Mona. Como é que eu vou fazer com o meu sinho com o Badali, meu sinho com a Sassara? E lá para que eu vou com o meu sinho com a Sassara? Sassara? É como um dado, mas que lá para com o meu sinho? Como é que eu vou fazer? A mim lá para que eu vou fazer. Não, é assim não. Eu vou fazer meu sinho com o trepador, meu sinho está me tirando para dentro, está lá para assim, eu fui assim na mão assim. Eu vou fazer meu sinho com o trepador, como é que eu vou fazer assim? O Padil e o Castabem, que? Vamos falar sobre. Puxa.
Mambo propi. Como que? Ba pera som, pera som. Abo kun se o me garane me. Elas na bidan to kasi sa didia wang. Ndor si me sinyu sobra ndor riba jena. Ubala ba kun me sinyu dritu ula ba simpa dentro. Ma me sinyu ba foro kutra. Ba jena de. Subring ka kewa me garane. Elas na bidan to kasi sa didia wang. Si me sinyu sobra ba jena ba fa sikira. Ben fala nante. Ara ko ta jela nante. Não, eu não sou para o período, desculpa. Não, eu não sou para o período. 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 Vai que não vou fazer que falou de. Só fazer, tá bem, tá bem. Certo, tá bem. Tchau. Tchau. Então, você já tá velho, moço. Você não é bilhinho, você quer um puro brinco para quê? Gosto de mim. Shhh, ele é bilhinho. Mas se você é o meu patrão, vou ser seu patrão. Gosto de mim, ele é meu mulher mais. Gosto de mim, nada, nada, nada. Que é o problema que está com isso, então, o problema é isso, moço. Mas esse cabo, e se esse problema tiver o atendido, tá lá. Toma, lá que se equipa com que está tudo em cinta, lá está cinta. Toma, toma, toma. André, não, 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 trabalhador. Jo, não, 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 Tudo colar, pecador, tudo. E dê-lhe, mulher, sou montando, rapaz. Só com minha dieta, sou eu, mentei sem minha dieta, que não mata, e sem meu problema. E quando sou ali? Mas minha dieta, o copo, tu põe minha dieta, trabalhando. Não, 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 tu trabalhador. Tu trabalhador, não, tu trabalhador. Quanto a ser todo, já acontece. E que aquilo? Quer dizer, dê-lhe, e te galinho, olha, não falei, santo, rapaz, e manso e tudo. Nunca se viu como assim que é monstruoso, sim? É da gente, opa! Entende? E Billy falou como é santo pecador. Acabam de garantir para não pagar 180 mil escudos. Boa, é isso que está, né? Agora, você, ele quer não trabalhar? Não! Agora, Billy, com a história normal, ele quer não sair mais. Ah, mostra lá. Vá. Acabam de arrumar a escola ali, para não se problema, não é que é gajo. Toma de boa. Ah, você viu que o nosso patrão sabe que o patrão. Hã? Hã? Mas hidratava próprio, a que patrão ou eu que patrão? Ei, a você vir buscar boa divisa, vir buscar divisa, se vou fazer brincadeira. Não, não. Amigo, vou ali. Não, né? Se vou me seguir, posso, amigo. Hã? Vou me amigo. Hã? Hã? Go. Então, se você vai ser a voz que amigo patrão, uma voz que o patrão. Já não vim de valer, vou olhar. Ou não, já. Lá se der, bata perrão. Já não vim atrás. Isso, né? Lá se você vai ser o patrão, uma voz. Já não vim atrás. Vamos assistir, o que é que vou passar? Desculpa, amigo. Amigo, eu tô com o bairro. Espera só, botão. Eu vou ter alguma outra tormenta com você. Espera, botão. Sozinho, sim. Eu vou me levar lá. Amiga, você tá? Ah. Você tá com uma amiga? Quer que explicar um curso a mim pra mandar treinar pra fora ali?
Ali não vai andar assim. Como fazer? Por fora, por dentro aqui, falou. E vai por dentro. O pulo agora como? Ah, de tirar por fora. É, a porta não custa tudo. Era. E falou como? Custa sobra. A barca levantava para mim, foi profundo assim. E contava para quem? Então vai meter por dentro, pode ir. Por favor, eu vou dar. Não consigo manter a voz. É o dado que os abusos ligarem e tomem bafas de cima nela. Também riba gosto com uma camada para pedir dinheiro. Cabeça, cabeça, bem de cabeça. Tem uma televisão turina. É isso que eu consigo não me garante. Se é de tudo assim, que está já o balibé o nome garante. E não vai ser um trabalho. Não tem problema. Não, mas sim, não consigo. Não consigo. Se vai bafas de não puder, mas não consigo dar certo. E quem? Como que esse rapaz que vem ali? Ainda, homem grande ali, como tudo acabado, certo? E ninguém vai tornar dinheiro. E agora, aqui, homem, algum que esquema, algum que se leila. E sempre caiu na vida mental, não? Cacissa. Não fala, o homem grande vai para pequeno. Não fala, pequeno. Ele só vai para pequeno. Ele vai fazer, não usa mais naquele espelho. Ele vai ficar bruto de confusão. Ele vai ficar bruto de televisão de alagi. Como é que vai fazer? Alô? Alô? Também não me segura em paz. Alô? Eles fizeram trabalho. Eu quero falar com um de vocês. Sim, senhor, sim. É aqui nesse prédio ali. Sim. Eles fizeram de trabalho. Sim, eles fizeram de trabalho. Epa, tem um problema que está passando ali. Qual é o problema? É, pau. Patrão que eu estou trabalhando com ele. Ele me deu para mim. Quantos meses que você trabalhou com esse patrão? Eu agora já faz 2 meses ou 3 dias. E não pagou? Até agora, pau. Qual é o problema agora? Eu tenho um problema que ele está guerreado. O quê? Está guerreado. O que está guerreado? Ele só dá um bisuco ali na cara, pai. Ele com o mulher dele, ele fica fazendo barulho, marcação, não sei, pá. É, pá. Só para vocês virem ali, pá, para resolver esse problema, pá. Eu não posso ir sem ter dinheiro na mão, pá. Tá. Eu tenho família também para dar de comer, pá. Tá bem, tá bem. Tá bem. É, pá. Agora daqui 15 minutos. Tá bom, tá bom. É? Nem que era, rapaz. Me manda ter coisa para fora, rapaz. Hã? Não. Era um pai com calma. Tanca por mais, rapaz. Senhor, que eu me sou olhar. Entrou. Sim, senhor. Senhor, por isso, para ver que eu me digo, não está percebendo muito bem. Ah, sim. Eu. A mim, Billy,
Não sei, pedem a terra para vir buscar trabalho. Vim hoje esse homem ali, me pedir trabalho e dar trabalho. Togro! Três... Que é que é, mano? Três... Ah, sim. Senhor, uma missa. Três meses. E que pagam? Assim, eu trabalhador. Já. Amigo, prendi. Prendi. Senhor empresário. Não chama piscina bom. Piscina bom. Seu nome é Fernando. Não, está escrito na finança e tudo? Tudo. Eu posso mostrar um bagagem para o senhor de casa. As pessoas estão a trabalhar. As pessoas estão a trabalhar. Ah, sim. Três meses que fazia que pagam. Mas o papinho... Está legal. Está legal. Não trabalha legal. Não, vou pensar, isso é legal. Ele... E falam com o para mostrar o documento. E na bata descontar para pagar a segurança social e na dar papeladas para meter o documento para mostrar o documento. Assim, quanto desconto para caixas? Tudo mesmo, dá desconto, 52 conto. E o patrão terá o recibo de desconto? E fala, não, ele, aquilo é tudo que ele. Mas senhora, que a senhora faz parte de... Sim, eu não sei. É que, pronto, e tem coisas que não conta aqui, cabra lá. Ela me falou, ela não está descontar para caixa aqui, por ali, falou como? Ela quer trabalhar para a forma. Ela não vive na terra para ir buscar. Manda-me não o documento, o que é que ele vai falar o primeiro? Vou falar com o senhor. Mas se gosta que está ali, se contrata o trabalho, que se recebe, se está descontado para ele há 3 anos, já trava o outro. Eu tenho um tal tudo de mostrar, não tenho que ir para a finança. E assim, a não ser que liga a minha colega que está trabalhando aqui, porque o telemóvel desaparece ali. Pronto, se não olhar o telemóvel, então liga para aquela e está a fazer. Não, mas nem caso ali, as inspeções não vão ter nada que pera para ligar para outro. Não vão ter nada a ver que... Mas eu pensei, um favor, porque... Telemóvel que é competindo, nós que economizamos se desconto, se contrato de trabalho. E que do... É, como eu falei, é necessário para ligar para homem lá, porque... Não, mas aquilo, ninguém quer pedir, aquilo é gatara, mas para a sonha dinheiro. Só para ver que telemóvel ali na casa, que nada, né? Anda na casa, que... Alô, Deus, como mora lá, me dá missão de trabalho, me dá missão de trabalho. A mim se brinca. Eu não pedi ao senhor, foi você que fez o que lá. Mas me engasgou. Porque era dos que moram lá, me está bem, está bem. Mas tudo bem. Não pensa como é. Telemóvel que está compensa dinheiro com o bebê. Não, dinheiro não paga. Bem, eu tenho colegas de pessoas lá no trabalho, né? Para fora na perna. Não, tenho que dar exemplo. Sabia? Para a gente ter roupa, está bem de... Segundo nós recebemos informações, está bem de terreno. Está bem de zinco. Está bem de zinco. E também de horta, não sei o que é peixe agora. Que é peixe ali? Uhum. Para o senhor vir me batangar. É assim, muito triste. Não, olha só uma coisa, é que a questão não engana. Olha, é rapaz, não tem ele tudo direito, ali que não é que está. Exploração. É exploração. É de trabalho, é exploração. Ali telemóvel na mão de teu irmão. Olha lá, lá. Aquilo aqui não tem telemóvel. Não tem telemóvel. Olha lá, olha lá. Eu era o casaco. Um dia eu quero na mão. Eu vou lhe mostrar os documentos baixo. Olha lá. Olha lá, eu tenho um colega procurador. Documento. Esse hidro lá que não... Documento está tudo. Não, senhora faz parte, vai ver, és e cumplicidade. Senhor que não responsabiliza. Não trata desse tudo, vai ver. Amanhã ele falou com minha camisa de desconto, porque ele caiu na ribateira. Se vou por aí, vou levar. Você não vai na cobrar, que tem segurança social, mas dá no documento. Eu queria comer uma na bolha, na cozinha, vou falar com uma compre, vai ver, agora me dá no advogado, não tem razão. O que está ali? Uma culpa que eu tenho, né? A gente tem que escrever no sindicato. Ele falou em escrever? Não, a boca não dirigir sindicato. A boca não dirigir. Não dá conselho na minha terra. A partir de lá o problema resolve.
Quando tem que dirigir para sindicato, pois está escrito, para a hora que tem problema com o patrão e que me pagou, ou e que me deu o documento, o pai que este sindicato, para o sindicato, dê um advogado. Onde é onde? Não falou com o meu filho. Gosta que o problema está resolvido. Documento, é documento legal. É senhor que está legal. E o meu colega está nela. E tem que haver processos, lá na Inspeção Geral do Trabalho, é senhor e outro cúmplice, para não me chamar o nome de homem. E está falando com ele empregadinho, e está com ele dinheiro que está pagando. A partir de hoje, a empresa que pode trabalhar mais, enquanto está legal na finança. Você porque como é que faz? Como é o nome? Como é o nome? Meu nome é Toma. Apelido? Dubô. E que tempo faz? Onde é cartão, coisa, recibo do vencimento? Agora nunca é capaz, aqui? Nunca! Não, ninguém cadê um carta? Sacan! Senhora, como é o nome? A minha não. Lhe brincadeira que tem direitos pessoais, geral. Para prender, prender. Tudo não vai. Agora custa alguma sua vontade, esses tudo não vai. A minha nome, Jajá. Jajá, apelido. Jajá. Amigo, prender. Prender. Eu rumo a minha coisa tudo para ver a minha também. Não, senhor, não, França, mas vai estar em Bélgica. Acho que até é bonito. É. O Baba já estava em Bélgica por quase um ano. Há quanto tempo viu para a Bélgica? Quer ver mais estudos para a Bélgica? Mas também estou comprando nada, mas estou comprando tudo, que é como limpo. Não tem possibilidade de problema. A mim que eu gostaria de rapaz.
Não dá a minha nicha aqui na besta que é. Não teria tanto que eu pude dormir. Não, não, homem, não tinha segurança, doutor, mas não para mostrar. Não, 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 doutor, não só o problema que ele tem na camisa. Eu sei, eu sei, Sasha. Doutor, desculpa, eu tenho que ter um chapéu. Doutor, não só o problema que ele tem. O Fia é homem. É como uma não para a já. A porque é senhor patrão, né? Sim. É e tá por aí tomando de mão da trabalhar para ele. Mais de 3 meses para pagar. Homem, empresa que está legal. Ali documentos que dão documentos falsos, que assim que é documento, uma empresa está legal, é que está descontando, é que está fazendo nada para a segurança social. Ninguém quer tomar o contrato de trabalho. Vou sentir só com o cargo, vou ver como é que você lê. Ele é bom. A boquita era para o trabalho. Assim eu trabalhei, mas nunca te imagina como é que é esse gajo bruto esse. Hã? 3 meses na minha casa, e não comer, e não faço tudo, coisa. Que? Comer, e não faço tudo. O que até imagina como que não tem rapaz de gente? Só porque, um coisa que a minha nega, não tem nenhuma cadeira dentro da minha casa. Que a minha casa admite nem mosca, tem cinta na que banco. Tá chegando de trabalho, pode já ali cinta, riba de que banco. Tá para falar de toma, e está falando para tomar de mim também. Lantalogo é agredindo, que em guerra na Kiko, e bate um tipo de batida na coisa. E justo! Não está batendo direito, senhor. E como é dinheiro? É coisa que eu não faço, que eu não faço. A nós, como gente de segurança social, creio que e como eu quero saber, vai ter manga de gente que não comete erros, mais grave. Esse filho de alguém. E bem na necessidade para você, se uma pessoa comprar para você. Ele não paga renda. Se uma pessoa fala segundo, eu falo o terreno. E cá assim. A não ser que ele vire outro. E por isso. Usa agora para ver assim. E vai dar. Esse cara paga a dívida. Lá vai eu sair de cerco, duro, não lá vai cerco. E também bem falar como é que ela paga dinheiro. Esse. Não, não, não. Não tem como defender você. Terá um tubo gota. Por não perceber? Esse. E tem lei. E tem lei aqui na Purgal. Você quer que eu olhe? Bicina bom. Homem pisa lei, tio. Mas, se uma lei tem, nunca pude pegar só para a África. A minha encanta você sai de graça para ninguém. Que conhece fazer na Guiné para chegar ali? E binite ramo de mandioca para fazer cemitério. Disse para a PP, essa tudo e binite gente na Guiné. De a nós tudo. Filho de Guiné que está ali. Doutor, por forma, lhe, você vê que é que ele está falando. O delegado para ver a minha papel criou, ou não tem nenhum outro. Só por entender, toma de boa para ver ali. Isso aí lá de Nhala, e tem dificuldade, lá com todos os homens mundos. Então agora ali, doutor, eu quero dizer como filho de Guiné. Porque se eu para filho de Guiné, é como anda, se não é bom, toma dinheiro de tomar e comer. Chefe, se você for como, é isso que eu vou fazer malandro? Não dá não daqui para isso, meu dinheiro.
Ninguém quer que me mande. Entende? A mim, e alguém que está trabalhando ligado com firma. Firma que paga. A mãe quer firma, bro. Trabalha com manga de firma ali na Lisboa. Vou não trabalhar com manga de firma, três homens, como três meses o capo de pagar. Não tem nem o coisa ali de coisa de cheque. Não é bom de cheque. Fica para ele fazer. O gasto está bloqueado. Que bem. Não tem como te ajudar muito, ligado. Chefe, a mim, ajuda com Judas. Ajuda com Judas. Homem, como é que acaba dinheiro para receber para tudo? Eu tomo dinheiro para abrir conta. Ele que tem documento. Eu não quero para firma pagar. Entende? Para poder resolver esse problema. Mas o problema também com a minha verdade. O banco que eu disse, nem para mostrar a cintura. Ele que por cintura, um criado desse. Mostra esse banco. Dois criados que eu tenho. Para me pregar. Ou botar na casa como o hóspede. Eu mando a minha mulher, lá diretamente na firma. Eu vou para pegar gente de firma para explicar como não tem problema vim para a segurança social. Olha como que tem razão. Doutor, o que não faço? Não fiquei na empresa de cima muito.